Cachoeira que ele vai subir, vai descer e vai subir. Vai cair um logo, vai cair, ó lá. Olha os caras, isso aqui é uma trilha para chegar naquela cachoeira lá. Vamos descer uma cachoeira mais ou menos de 70, 80 metros. Se liga a cachoeira. Você vai descer lá agora, hein? Você vai descer a cachoeira agora, vai descer até aqui. E depois vamos descer a segunda etapa, que é daqui pra lá. Beleza? Sente a loucura, né? Trabalhando no pau mesmo. Olha os caras que estão mandando coragem aqui da cachoeira, ó. Responsabilidade dos caras, ó. Aquele cara ali, ó. Se liga na parada, ó. Mó amador, viu? Dá uma fita pra mim. Vamos lá, dá uma fita pro cara. Fita! A água acabou. Isso. É. A água acabou bem na cachoeira, viu? Que mané, viu? Brincadeira. Olha assim.